E aí, galera, o react é o episódio 46 e 47 de Bleach já tá disponível lá na página do Facebook do canal. 46 e 47, eu ia gravar o 48 agora, mas eu resolvi, é melhor esperar para amanhã o 48, 49 e 50. Falei que eu ia gravar talvez ia gravar o 4 hoje, mas não deu certo, meu tempo eu não consegui planejar direito o meu tempo. Tive que fazer algumas coisas. E eu ia agora gravar o 48, mas não vou não, porque meu celular começou a bugar e começou a esquentar e começou a bugar porque eu tô num lugar que tá Tá, é, tá quente, tá dando sol. Eu acho que o meu celular tá bugando e fica apertando os botões sozinho. Mas, botão não, né? <laughs> fica apertando a tela sozinho. Mas eu vou deixar pra amanhã 48, 49, 50. Provavelmente vai desenrolar a luta entre o Itimario e o Hitsugai, Então, eu acho até melhor deixar para amanhã. Bom, que amanhã eu posso ver tranquilamente. Então, vai ficar para amanhã. Peço desculpas, mas é melhor deixar para amanhã mesmo. Acho melhor. É, então foi isso é, se você ainda não conhece Blitz dá uma passada lá na, na página do Facebook do canal lá é onde que eu posto reacts é dizer é episódios de anime então dá uma passada lá e assiste Blitz junto comigo é uma história incrível tenho certeza que você vai gostar então foi isso até o próximo tchau